está no ar aqui pela UX TV, mais uma edição da nossa Rede de Olhares. Como você já viu, o programa de hoje bastante descontraído, tendo a música dos anos 60 com o coral Santa Cecília, lá de Garibaldi. E é Garibaldi o nosso tema do programa, né? Garibaldi, meu lugar, uma cidade que vai além do champanhe, né? E conosco, participando hoje, a Antonieta Ongarato, que é a coordenadora do coral. Também temos a Carmen Salvani, que é secretária da Educação em Garibaldi, e a Franciele Zimmer, que vai participar, né, contando para a gente como é que ela faz o preparo desse grupo. E na plateia, claro, pessoas de Garibaldi, falando um pouquinho, né, da nossa cidade, na cidade aqui da Serra Gaúcha, falando das histórias de Garibaldi, do champanhe, enfim, de tudo que é bom em Garibaldi. Conosco também o André, nos apoiando aqui. Tudo bem, Regis? Tranquilo, André? Viesse de Bento hoje para apresentar o programa de Bento sobre Garibaldi, né? É esse que é o problema, né? Como a gente é de Bento, falar de uma cidade diferente é capaz de a gente não estar bem seguro, mas acho que Garibaldi a gente se sente em casa, né? Só lembrando também que a Rede de Olhares é um programa aqui da UX TV, na parceria com o Canal Futura, né? Vai diariamente às 6h30 ao vivo, uma reprise às 10h30 da noite, e no dia seguinte às 11h30 da manhã. A Rede de Olhares. E a Fernanda, que está aqui com a gente também, que faz a interatividade do programa. Vamos lá. Então, os canais de interatividade, para quem quiser participar do Rede de Olhares, é através do Twitter, só mencionar @uxtv, também pelo e-mail uxtv@ux.br e também pelo telefone 3218-2194. Quem quiser assistir os programas compactos, pode acessar o blog da TV, que é uxtv.wordpress.com. Certo, Fernanda, Garibaldi tu conhece, já foi para a noite de Garibaldi, o que a gente pode ter conhecimento sobre a cidade? Ai, não conheço Garibaldi. Não foi a Garibaldi ainda. É uma vergonha dizer isso, né? Uma cidade aqui tão perto, não conheço ainda. Certo, André, deve ter aproveitado muitas noites em Garibaldi, André. Sabe que eu fui há pouco tempo passear com a minha companheira, as minhas filhas, em Garibaldi durante uma tarde, né? Mas eu vou deixar de começar o programa, até porque eu sou um acidente de percurso da família. Eu sou o único que nasceu em Caxias, todo mundo é daquela banda mesmo. Tá certo. Bom, nós vamos já começar um pouquinho, conversar com a dona Carmen. Carmen, falando justamente disso, né? O conhecimento em relação a Garibaldi, o que temos hoje que é destaque na cidade, que a gente possa falar, porque infelizmente aquela questão que foi, movimentou Garibaldi por muitos anos, que foi a questão do esqui, infelizmente hoje em dia não existe mais, né? Deixa uma certa saudade, o que a gente pode falar sobre isso? Pois é, a cidade tem a saudade do esqui e a vontade de achar um outro tema que qualifique o turismo para chamar também muitas pessoas para lá. Todos serão muito bem-vindos e bem recebidos na nossa cidade. Temos muitos temas, inclusive o turismo rural, associado à produção de vinhos, sucos e champanhes. Também a organização dos pequenos agricultores com agroindústrias. Temos também rotas maravilhosas que todos podem conhecer. Inclusive, nós conversamos essa semana com o pessoal da Rota dos Espumantes, entrevistamos até uma senhora que ela contou umas histórias que ela viveu em Garibaldi na época que ela trabalhou com o champanhe. Vamos justamente isso, vamos rodar esse VT para mostrar um pouquinho da história de Garibaldi e a questão do desenvolvimento econômico na cidade. Colonizada por imigrantes italianos a partir de maio de 1870, Garibaldi ganhou inicialmente o nome de Conde de. Três décadas depois, a localidade passou a ser município. Hoje, quem chega a Garibaldi já se depara logo na entrada com a estátua do herói Farroupilha, que deu nome à cidade. E assim como Giuseppe Garibaldi é conhecido como o herói de dois mundos, devido à sua participação em conflitos na Europa e na América do Sul, a pequena cidade da Serra Gaúcha também tem um antes e um depois, quando o assunto é o champanhe. O senhor Emanuele construiu um castelo de pedra de basalto no meio de um campo, de um descampado. Trabalhou mais de 2 anos para construir uma cave sobre uma vertente, tirando água e simultaneamente colocando pedras. São 1000 metros de pedra de basalto estruturado sobre uma vertente. Por que isso? Para manter as paredes úmidas e ali ele fazer então o primeiro champanhe. Conhecida por ser a terra do champanhe, a cidade deve este título à família Peterlongo, que em 1913 elaborou o primeiro champanhe brasileiro em Garibaldi. Passados quase 100 anos, continua sendo destaque na produção da bebida. Pelas mãos da dona Irma,
muitas garrafas passaram antes de chegar ao mercado. Afinal, ela trabalhou 32 anos na produção de espumantes e conheceu de perto a dedicação de Armando Peterlongo, filho do precursor da vinícola. Ele não trouxe de fora, o champanhe saía daqui de Garibaldi mesmo, do pai dele. O pai dele que começou a fazer aos pouquinhos, e a prova, bastante provas, até que ele conseguiu fazer o champanhe. Aí quando ele fez, ele já estava meio doente, ele disse para o filho, Armando, continua, que eu não posso mais. Se tu quiser continuar, tu vai ficar rico, senão vai morrer aqui mesmo. Conforme o Ibravim, entre janeiro e outubro deste ano, as vinícolas de Garibaldi venderam juntas mais de 2 milhões e meio de litros. Além de ser forte produtora de espumante, Garibaldi também se destaca na produção avícola, contando com 6 empresas e 105 avicultores. Juntas, elas possuem potencial de alojamento de 20 milhões de aves em 33 municípios da região e abatem cerca de 380 mil frangos a cada dia. Pois é, Regis. Antes de continuar a conversa com os convidados, a gente queria perguntar para a plateia que está aqui com a gente, que são todos de Garibaldi, um pouquinho, se alguém pode falar, assim, a partir desse material que o Regis produziu lá, né? Na impressão de vocês, o que define a cidade, o quem mora em Garibaldi? Qual é, assim, as marcas principais daquele lugar, né? Como é que é seu nome? Flávia. Só pode segurar o microfone. A cidade é uma cidade muito tranquila, um bom lugar para a gente morar. E eu acho que é bem, está atingindo um progresso bem, está produzindo bastante coisa. Eu acho que está no bom caminho. Me chamou a atenção que perto do centro tem muitas casas que não tem cerca ainda. Não, é tranquila a meio termo, porque ultimamente exato. Também tem acontecido coisas imprevisíveis, né? Mas normalmente ela é tranquila. E como é que se conhece quando alguém é de Garibaldi? Olha, praticamente todo mundo se conhece lá. É? Saindo na rua, acho que a maioria se conhece. Embora tenha vindo bastante gente de fora para trabalhar em Garibaldi. Uhum. Mas é bem tranquila. Tá bom, obrigado. Certo, acho que é uma questão que cabe salientar justamente isso, né, André? Porque muitos municípios aqui da região atraem pessoas de fora, né, para trabalhar. E a colonização nossa é diferente. Nossa, eu digo porque a gente já está incutido nessa região, mas muitas vezes as pessoas chegam para trabalhar e acabam aí meio que se frustrando, não se adaptando. Em Garibaldi, dá para dizer que, apesar de ser uma cidade que está avançando, já temos mais de 25, 30 mil habitantes, ainda tem aquele jeitinho de cidade de interior, ou como é que vocês acham? Vamos lá. A senhora aqui, também é de Garibaldi? Sou de Garibaldi, nasci em Garibaldi. E é seu nome? Inês Grigoletto. Sempre na cidade ou a senhora veio da colônia? Não, sempre na cidade. Sempre na cidade. Sim. E a cidade e a colônia se misturam ainda ou é muito separado? Assim? É bastante misturado agora, né? Antigamente era colônia, cidade, né? Mas agora não. Agora é mais ou menos é tudo a mesma coisa. E essa questão que a gente viu ali na matéria do champanhe, sempre foi assim bastante presente para vocês? Foi, sempre foi muito presente. O Peterlongo, essa senhora que falou aí, eu conheço ela bem, e ela falou... Tá certo, sim. Foi mesmo assim a fundação do Champagne Garibaldi. Mas acho que é fácil do pessoal se adaptar hoje em Garibaldi, justamente com os nossos costumes, a comida, sim. A cultura. O pessoal se adapta facilmente ou ainda tem uma certa dificuldade? Não, acho que o pessoal se adapta sim. O pessoal lá gosta muito da comidinha garibaldense, né? A mais italiana, né? Como dizem. Tá certo. Bom, André, acho que cabe salientar justamente quem é que não nasceu em Garibaldi. Eu sei que a Franciele... A Carmen, parece que também foi importada, né, Carmen? É. São Sebastião do Caí. São Sebastião do Caí. Mas é Carlos Barbosa, mas a região mais baixa ali perto de São Medelino, né? Como é que pertencia a São Sebastião do Caí. Como é que você foi parar em Garibaldi? Como é que foi a tua fase de adaptação? É, eu fui para Garibaldi para ser estudante de ensino fundamental, o ginásio antigo, né? Na Escola Santo Antônio. E depois estudei no Colégio São José, o ensino médio. Adorei a cidade, tanto é que arranjei namorado lá, continuo morando lá com esse meu marido, namorado e marido. Uma adaptação fácil. Foi muito bom, a cidade recebe muito bem as pessoas e eu escolhi para morar em Garibaldi, a cidade me acolheu, sou agora uma cidadã garibaldense com muita honra. Certo. Bom, Franciele, você é de Farroupilha. Eu sou de Farroupilha, nasci em Farroupilha, moro lá.
curiosidade de Garibaldi, você participa em Garibaldi só com o coral? Como Na verdade, olha só, uma história um pouco parecida com a da Carmen. Eu fui chamada pelo Rafael, que é o presidente do coro, para trabalhar com eles. E aí trabalho já há 3 anos com o coro Santa Cecília e também conheci o meu namorado lá em Garibaldi. Já está quase sendo importada. Agora estou quase sendo importada para Garibaldi também. Vai ficar por lá também. É. Tá certo, mas acho que é uma cidade que, como toda a região, tem aquela questão da cultura italiana, se bem que Garibaldi tem os franceses, né, que ajudaram muito na parte da educação, tem os sírio-libaneses que atuaram no comércio, mas acho que o forte da cultura italiana predomina, não é estranho, não é muito estranho de Farroupilha, Bento, Carlos não, Barbosa, Garibaldi. Né? Estamos, nos sentimos à vontade, sim, né? O clima de Garibaldi é muito agradável em relação às cidades vizinhas. Regis, justamente sobre muito isso. Muito agradável em relação às cidades vizinhas. A gente fez um programa também sobre Bento Gonçalves aqui, onde se falou muito das rivalidades regionais, né? Isso. Quero saber dos convidados, assim, quem é a principal com a Carmen, rivalidade, né? Que a Carmen de Garibaldi? É de Carlos Barbosa, né? Né? A Carmen é de Carlos Barbosa. Existe alguma rivalidade regional com Garibaldi, com Bento? Eu acho que é mais Garibaldi com Bento, né? Carlos Barbosa já é uma cidade mais irmã ali, né? Ah, é? Mas tem uma cultura um pouquinho diferente. Carlos Barbosa tem bastante o pessoal suíço-franceses, que é a origem da minha mãe, né? O Sautier, ali tem muitas famílias suíço-franceses que predomina até aos italianos. Tá certo. Vamos perguntar pro pessoal do coral. Pessoal, né? Do coral, exatamente. Como é que é para vocês viver em Garibaldi? Tem essa rivalidade um pouco com as cidades vizinhas? Ai, teu nome, por favor, pode pegar o microfone. Eduardo. Eu, particularmente, eu não acho que tenha rivalidade. Eu gosto também de Carlos Barbosa bastante, Bento Gonçalves também, né? E Garibaldi, que é a minha cidade. Me chamou a atenção o coral de vocês. Tem um repertório bastante. Talvez a Antonieta possa falar, né? Antonieta é um garato. Isso. O repertório de vocês não se restringiu à tradição da imigração, né? Como é que é isso? Nós o nosso coral, quando iniciou, já não partiu muito para o lado desse tradicionalismo italiano, né? A gente cantava mais músicas religiosas, no caso, tá? Depois, então, nós fomos introduzindo outras músicas, músicas da MPB, músicas estrangeiras, e assim foi indo. E aí nós resolvemos fazer um musical, né? E nós começamos, pesquisamos, trabalhamos, nós contratamos a nossa professora de técnica vocal, a nossa professora cênica, e nós começamos, então, esse trabalho lá em março ainda, né? Como é que foi para vocês chegar como tema, né? A música dos anos 60, da Jovem Guarda. Houve um consenso? Como é que foi isso, foi. Antonieta? Nós estávamos numa festa. Eu, o Rafael e o Matheus, que ele é músico instrumentalista do coral, né? Ele era DJ naquela noite. Aí ele começou, aí tinha as músicas da Jovem Guarda. Aí eu disse assim, Rafael, e ele disse, bah, tá aí, ó, pra gente fazer um musical, né? A gente se reuniu e aí nós começamos a procurar e vai. E saiu, né? O que nós esperávamos, nós realizamos. Superou a expectativa? Superou. Porque nós... Essas canções fazem parte desse musical, então? Desse musical. Qual é o nome do musical? Nos Embalos da Jovem Guarda. Nos Embalos da Jovem Guarda. É. Certo. Bom, Antonieta, pessoal que, de repente, tem interesse em participar de coral, esse grupo de vocês é fechado, pessoal que, de repente, tem interesse em participar, como é que é isso? Não, a gente faz um teste vocal, né, no início do ano. E para quem pretende entrar, não é um coro fechado, uhum, né? Tanto é que nós acolhemos as meninas que estão conosco agora, elas entraram nesse musical, no coral, para participar certo. Desse musical. Vamos saber um pouquinho, André, o pessoal aqui, que os jovens, né, que são parte do conjunto, como é que foi para vocês se adaptarem justamente, né? A música dos anos 60, com certeza, ninguém de vocês nasceu naquela época. Vocês têm, de repente, uma veia familiar que gosta desse tipo de música? Foi fácil de se adaptar? Quem é que pode falar? E também conversando com o pessoal antes do programa, Regis, todos eles fazem parte de outras bandas também, de estilos variados. Que a gente tem um conteúdo para largar depois sobre essa questão
da cena noturna de Garibaldi, que é bastante presente, né? Como é que é para vocês fazer parte dessa juventude em Garibaldi, que tem bastante bares, bastante bandas? De onde é que vem isso, será, essa pegada da cidade? Eu acho que Garibaldi ainda é uma cidade muito... muito que preserva ainda aquele rock and roll esse dessa época aí, de 70, 80, Jovem Guarda. Eu, particularmente, toda a minha vida, desde que eu nasci, escuto esse estilo de música. Tenho uma banda até com ele também, uma outra banda que a gente toca esse tipo de som. Ele também, acho que todos aqui sempre tocaram esse algum estilo parecido, ou, né? Como é que é o nome da banda, a outra? A banda que eu toco, a outra, que eu sou baterista, na verdade, é a Big Trouble. O teu nome? Meu nome é Rafael. E você cresceu ouvindo músicas, então quer dizer que Sim. as pessoas ouviam já um repertório mais variado, é isso? Sim. Na família, nos vizinhos? Eu não tenho como não ser ligado a isso, até porque minha mãe, meu pai, meu irmão também todos são músicos, né? Então eu já cresci... Já tem uma veia familiar. Já cresci em meio à música sempre, então foi mais... não mais fácil, né? Foi mais... E especificamente falando do coral, vocês têm uma quedinha pela música da Jovem Guarda, dos anos 60, o que a gente pode falar sobre isso? Ou é difícil de se adaptar a essa época? Eu particularmente gosto muito, né? Sempre ouvi, sempre conheci, então foi fácil, assim, foi fácil. Foi fácil a gente tirar as músicas, fazer, preservar a sonoridade e tal que eles faziam na época. Né, foi o mais interessante foi, na verdade, juntar o coral com a banda, assim. Bom, e pelo visto tá fazendo sucesso, né? Pelo visto deu certo. Bom, Rafael, o que tu tem preparado para a gente poder fechar esse bloco? O que vocês devem trazer para os nossos telespectadores? Eu acho que agora a gente pode fazer alguém na multidão inteira, né? Depois então vamos... vamos deixar contigo. Obrigado pela tua participação também. Pessoal, a gente agradece a participação de vocês. Vamos encerrar então, né, Rafael? O que temos aí pra gente poder fechar essa noite? Clássica, então vamos lá, com você. Splish Splash fez o beijo que eu dei. Ela riu no cinema. Todo mundo olhou me condenando. Só porque eu estava amando. Agora lá em casa todo mundo vai saber.